Fala galera, aqui é o Ed trazendo mais um vídeo pra vocês. Dessa vez no episódio 112, lá ele, de Bleach. Cara, o que tá sendo esses episódios aí? Dois episódios incríveis na nossa volta de Bleach. Os pais resolveram entrar no jogo, que eu quero dizer, na situação. O pai do Ichigo é foda. Ele já era engraçado, agora ele é foda. Mano, o que tá acontecendo, velho? Assim, eu espero de coração, tá? Que ele não morra. Eu espero de coração, tipo, de coração mesmo, que ele não morra. Eu vou ficar bem chateado se ele morrer, velho. Porque assim, a mãe já morreu, aí o pai morre, fica tudo órfão. Eu espero de coração que ele não morra. Há possibilidade? Há! Porque assim, antes ele só era o cara engraçado e tudo mais, então tipo, ele não corria perigo. Agora, ele é um ex-capitão que matou um sei lá como é que é o nome desses caras aí, que são dois, humano e alma modificada, sei lá. Não, alma modificada não, é Hollow. Agora ele meio que entrou no jogo, então ele tem risco de morte. Eu espero muito que ele não morra. Então vamos ver tudo direitinho aqui, mas antes, não se esqueça de curtir, comentar e se inscrever aqui no canal de React, que vocês me ajudam bastante. Meta de 100 mil inscritos para começarmos a assistir One Piece. E também, se você quiser, é claro, se tornar membro aqui no canal. Fica à vontade que você vai ter uma semaninha de vídeos adiantados com todo mundo, fechou? Sem enrolação, bora lá, para o React. E eu de novo esqueci de falar da meta de 30 mil inscritos antes de virarmos para 2024, que eu raspo a cabeça. Até mais grandão, tamanho do documento. E ele era um capitão, né? Isso que é interessante de saber. Ele só deu um golpe. Eu tô confuso, o que aconteceu? O pai do Ichigo salvou nossas vidas. Ninguém se machucou. Como pode ser? Eu não acredito nisso. Será que eu tô enlouquecendo? Isso é loucura. Pai Mané. Você avingou? A justiça foi feita? Olha quem apareceu. É do chapéu. Urahara. E foi o que eu falei, ele vingou, né? Porque aquele Hollow tinha matado a mãe dele. A mãe do Ichigo. Parece que não perdeu o jeito. Bom saber. Por que tanta civilidade? Isso não é do seu feitio. Ah, dá um tempo. Não venha me culpar porque sua energia espiritual murchou. Isso seria desconcertante. Ah, pare de se preocupar. Eu não culparia você se tivesse murchado e desaparecido após tanto tempo. Alguns podem ter pensado assim, mas esse não é meu estilo. E aí, como se sente? Voltando a ser um ceifeiro de almas depois de 20 anos. Caraca. Me sinto bem. Entendo. Se sente melhor agora? É, de certa forma sim. A verdade é que eu nunca guardei rancor daquele Hollow imbecil. Pra ser sincero comigo mesmo, só tem uma coisa que eu lamento nesses últimos 20 anos, que foi minha falta de poder. O fato de, apesar de tudo, não ter podido salvar Masaki durante aquela noite fatídica. Ele já era um ceifeiro de alma lá, naquela época. É parecido com você nesse aspecto. O quê? Você está enganado! Ah, eu acho que não. Eu disse que você está enganado, viu? Então parece que nós dois concordamos em discordar. Aliás, por falar no seu filho, por acaso você notou? Notei. Parece que eles fizeram contato com ele, como você suspeitou que faria. O exército mascarado. Os Vysarts. Os Vysarts. O que são eles? Um exército mascarado. Mas ele o chamou de exército mascarado. Eles são um bando de ex-feitos de almas sem lei que tentaram obter poderes de Hollows usando técnicas proibidas. Os objetivos e a localização deles são desconhecidos. Eles mantêm a presença totalmente secreta. São perigosos. Tem um momento. Por isso que ele falou do Ichigo, tipo, fica de boa, senão eles vão sentir sua energia. Inimigos
eles. É, se eles estão dispostos eles a chegar longe, devem estar se preparando para uma batalha. Assim como nós. A única explicação é que eles também devem ter sentido que houve uma súbita mudança nos Arrancars. Então, último rolo. O que foi encontrado com a máscara quebrada? Ele o chamou de Arrancar, não foi? Então, é, você precisa fazer isso pra mim, hein? Você precisa anotar os negócios pra mim, porque... Como você já sabe, nós estávamos cientes do aparecimento de Arrancars de vez em quando. Mas esse... Arrancars, Visors... Esse nível de desenvolvimento de Arrancars foi além de qualquer coisa que eu vi antes. Os Arrancars ficaram empacados no mesmo nível por décadas. Mas esse tinha poder, muito poder. Alguma coisa aconteceu, não foi preciso muito para entender. Acho que você sabe... O que isso significa, não é mesmo, Urahara? Sosuke Aizen deve ter feito maldito. Um acordo com os pretensos Arrancars. Ele vai ajudá-los a alcançar sua meta, a mesma que ele tem sempre perseguido. Ele está tentando criar um verdadeiro Arrancar, usando o poder do Rogio. Ah, considerando todos os cálculos que eu fiz, eu imaginei que chegaria a levar mais um ano para que o Rogio atingisse seu poder máximo. Acho que podemos dizer que esse poder ainda não se completou. O Arrancar que encontramos estava imperfeito. Seu poder surgiu, mas sua pressão espiritual ainda está defeituosa. Ele era provavelmente um protótipo enviado para cá para coletar dados de como ele podia lutar nesse nível. Este é o nível dele agora, Urahara. Mas quem sabe por quanto tempo? O poder do Rogioko é imensurável e Aizen tentará aperfeiçoar seu protótipo. A pesquisa dele deve estar muito perto da conclusão. Assim que ele tiver alguma coisa que possa ser usada nas linhas de frente da batalha... Eu quero muito ver o Ichigo descobrindo que o pai dele é... um ceifeiro de alma. E um capitão, um ex-capitão, quer dizer. Como vamos reagir? Nós vamos pensar em alguma coisa. Temos que nos mostrar a altura na ocasião. Do jeito que está a situação, eu acho que todo mundo vai se mobilizar para a guerra. Amigos, inimigos, você e eu, os Visors. Sem falar na Sociedade das Almas. Tá, é seu mar. Tem alguém vindo nessa direção. Uma poxaria generalizada. É seu filho, Shin. Se ele o encontrar assim, acho que vai complicar as coisas para você. Muito bem, pessoal. Hora da gente ir pra casa. Descubra, por favor. Ah, queria muito ver a reação do Ichigo, tipo, pai? Eu entendi. Mensagem recebida. Irei imediatamente. Eu achei que era ele que tinha aparecido. Oxi, é a voz do terceiro Hokage? Mudou até a voz dele, caraca. Ou eu que tô moscando? Pô, tô com uma unha encravada, tá doendo pra preula, véi. Então, a quem pertencia a outra pressão espiritual? Ah! E ele precisa aprender isso, né? Olha só, eu sou o Vizard. Você é um de nós, Ichigo. Seu lugar não é com eles. Ouviu, Ichigo? Pare de resistir. Você tem que saber que seu lugar não é com eles. Mas eu tenho uma condição. Você tem que me jurar que nunca mais vai se associar a um ceifeiro de almas. Veremos. Oi, Ichigo, bom dia! E aí, Ichigo, bom dia, cara! Não acredito. Hirako chegou como se nada tivesse acontecido.
Que otário. Ah, nem meteu essa? Ela não faz isso. Exato. Sai de perto dela. Vamos conversar lá fora um pouquinho, cara. Ô, louco! Meteu um vamos conversar lá fora. Gente, em todos esses anos juntos na escola, eu nunca ouvi tão protetor. Caraca! Você não é muito sociável. Nós dois sabemos que uma garota daquela não daria bola pra você, certo? E eu quero que você peça desculpas pra ela quando voltar pra sala de aula. Devia ter pensado nisso antes. É, mas isso é uma questão de opinião. De qualquer maneira, você não tem nenhum direito de me dizer o que fazer. Miraco, eu percebi isso na língua dele. O que, que é isso na língua dele? É um piercing? Idiota, o que você acha que eu tô fazendo? Eu sou um aluno. Ai, meu Deus do céu. Além disso, é tarde demais. Uma vez que os sintomas aparecem, os Pfizer nunca se tornam normais de novo. E não importa o que você possa pensar, a sorte está lançada. Você já está do nosso lado, Ichigo. Orihime. O grandalhão. O quatro olhos. Você acha que são todos seus amigos, não é? Pensa que todos são amigos seus. Você tá errado. O fato é que eles são seus amigos por enquanto. Se continuar sendo um ceifeiro de almas, cedo ou tarde, você será engolido pelo Hollow interior, porque perderá sua sanidade. Quando isso acontecer, será o fim. Pior que faz sentido. Você destruirá tudo ao seu redor, seus amigos e seu futuro. Até sua identidade explodirá em mil pedacinhos. Ora, vamos, Ichigo. Não me diga que ainda não notou. Seu Hollow interior está começando lentamente a assumir o comando e já é tão poderoso que você mal consegue controlá-lo. Você devia vir comigo, Ichigo. Não. Eu mostrarei como poderá manter sua sanidade. Cara, ela tá aparecendo muito e ela tá vendo o Ichigo e tudo mais. Será que ela vai ser a chave de alguma coisa? Ou ela vai fazer parte de alguma coisa? É mesmo, é? Isso é verdade. Não é! Eu tô falando daquilo que aconteceu depois das férias de verão. Você lembra como ele ficou na época? Acho que você está imaginando coisas, senhora Sam. Ah, por que você está me chamando de senhor? Como assim, senhora Sam? O senhor está ficando com a
Oxi, o Luffy de One Piece tá aqui? Mas o que? Tá. Peraí, quem foi que fez isso? Você é. Hiyori? Que é tua irmã por ser loira? Eu acho que ele falaria. Legal que o Chad veio como se fosse, tipo, segurança dela, tá ligado? Não, mas... Então não é irmão, não. Achei que era irmão, por causa do cabelo. Na verdade, eu tenho que matar vocês. Qual é? É, não vale a pena ir atrás deles aí. Naquela velocidade, nunca vamos alcançá-los. Nós não temos poder. E a verdade é que, mesmo que os alcancemos, seremos mortos. Ah, beliscou a bunda dele. Pera, eles não estão beliscando a bunda do outro. Um tá enfiando dentro do... Brabo. Não falarei com o Ichigo. Você tem minha palavra. Que não terei mais nada a ver. Com os enfeios de alma ou seus aliados, eu juro pela minha vida. Continua no próximo episódio.
Eu vou falar que esse episódio ele foi um pouco mais fraco, mas é, dá pra entender. Porque assim, nós viemos de dois episódios incríveis, maravilhosos. Tipo, uma intensidade nível 9. Aí aqui foi intensidade nível 7. Então, tipo, por isso que eu falei que foi fraco. Porque o negócio tava lá em cima. Agora deu uma acalmada. Mas assim, não quer dizer que foi ruim. Cara, a história aqui tá incrível, tá? Tá muito bom. Eu só tenho medo que, assim, é muito nome novo, então vocês sabem como funciona, né? Então, assim, nomes novos, personagens novos, nomes de facções, nomes de coisas acontecendo. Então, tipo, até eu entender tudo isso, vocês sabem que é um pouco complicado. Mas, tirando isso, tá muito bom. Tá, assim, nível de ser a melhor saga por enquanto, tá? Isso que nós estamos em 3 episódios. E eu já tô sentindo isso, que o negócio vai ser muito bom. Então, assim, a expectativa é altíssima. Então, eu tenho medo de me decepcionar. Porém, parece que vai ser bom. Então, vamos ver o que vai acontecer no próximo episódio. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham curtido. Eu vejo vocês nos próximos vídeos. Valeu, falou e até mais.